Você está do lado espelhado do mapa. A posição das rotas está trocada. Boas-vindas ao Wild Rift. Tropas libertadas. Vou em um pé e volto no outro. Conseguirá ver melhor com os olhos fechados. Uma risadinha. É? Tem um gosto meio roxo. Orvalho intrometido. Vamos usar todas as cores. Ai, tô tonta. Nunca olho. Orvalho intrometido. Conheço esse estilo de algum lugar. Vão gostar. Orvalho intrometido. Ataque do dragão. Uma risadinha deve resolver o problema. Bom dia! Nunca olhem diretamente para uma tulipa. Hoje é um bom dia. Ai, tô tonta. Aliado, uma risadinha deve resolver o problema. Enfurecido. Nunca olhe diretamente para uma tulipa. Eles não vão... Ah!
Igor, sua equipe eliminou o Arauto do Mar. Alguma. Conseguirá? Não, você é o inimigo. Estão atacando a torre do meio. Acabe com eles, Fix! Primeira torre destruída. Inimigo. Orvalho intrometido. Eles não vão gostar nada disso. Uma risadinha deve resolver o problema. Eu pulo! Só uma pitadinha. Neutralizado. Torre inimiga destruída. Vamos usar todas as... Estão atacando a torre superior. Nunca olhe. Torre destruída. Ataque do dragão. Eles não vão gostar. A equipe inimiga eliminou o dragão. Torre... Conseguirá ver melhor com os olhos fechados. Conhece o sistema de algum? Vamos usar todas as cores! Só uma pitadinha! Ataquem o Arauto do Vale! Aliado eliminado. Torre destruída. Vamos usar todas. Ai. Torre inimiga destruída. Eles não vão gostar, né? Aliado eliminado. Conhece esse esquilo de algum lugar? Conseguirá bem melhor com os olhos fechados. Ataquem o barão! Ataquem o barão! Conheço esse esquilo de algum lugar?
Todo mundo fica destruído. Vitória!